gente está aqui para falar para as pessoas a respeito do amor de Jesus. Nossa igreja é a casa do Pai, aqui em Arthur Nogueira, e nós estamos espalhando um pouco do amor de Jesus. A nossa igreja fica na rua Santo de Fávere, 724, Centro, Arthur Nogueira. Nós temos culto toda terça, às 7h30 da noite, e aos domingos, às 6h. Esperamos vocês lá. Brasil! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol!